A estreia dessa semana tem bom, pelo menos no título. Olá, sejam muito bem-vindos ao Não Alimente Zumbis. Eu sou a Lê e vim aqui para falar hoje de Bom Menino, filme de terror pela visão de um cachorro que estreia nessa semana nos cinemas. No filme, o cãozinho Andy se muda com seu dono Todd para uma casa de campo da família que pertencia ao avô. Essa casa se diz ser amaldiçoada e o pobre do cachorro vai ter que encarar essas maldições, essa coisa do sobrenatural que tem nessa casa. A primeira coisa que eu tenho pra dizer é que é um filme confuso. Por mais que ele seja simples, ele é confuso na sua simplicidade. O Todd, o humano do filme, ele tem uma doença que é bem grave. Depois de sair do hospital, ele resolve se refugiar nessa casa de campo da família. Chegando lá, coisas sobrenaturais começam a acontecer e eu esperava ver tudo isso realmente do ponto de vista de um cachorro. Afinal, é isso que todo o marketing do filme estava me prometendo. Só que não é bem assim. A direção até usa umas câmeras mais baixas, alguma coisa do terror que tu vê em alguns momentos da visão do cachorro, mas em grande parte são cenas da cara do cachorro de inúmeras maneiras, tentando mostrar ele com medo, tentando mostrar ele cuidando de alguma coisa, ou ele sendo pego por alguma coisa, mas é um grande álbum de fotos do indie. Mas a grande verdade é que o filme se enrola muito para tentar construir essa história sobrenatural. Tu não entende muito bem quem é essa entidade, por que essa casa tá amaldiçoada, o que aconteceu com o avô. É tudo muito confuso, por mais que no filme ele tente botar alguns elementos para te dar uma clareza sobre o que pode ter acontecido ali. É tudo muito vago e tudo muito jogado. Na verdade, muito além do sobrenatural, o que eu consegui tirar do filme é que a gente tá vendo um processo de luto, ou pelo menos de fim da vida, digamos assim. O personagem do Todd, ele tá doente e ele tá com uma espécie de uma doença terminal. E ele tá passando por esse processo de uma maneira bem dolorosa. É como se tirasse a câmera dele e botasse a câmera no cachorro, que não tá entendendo o que aquilo ali tá acontecendo, e para ele é um grande filme de terror. Só que aí ele tira a câmera, traz isso pro cachorro, e na perspectiva do cachorro, o cachorro não entende o que tá acontecendo. Ele vê o dono dele sofrendo como se estivesse sendo atacado. E aí esse processo se torna o terror do filme. E dentro do roteiro da direção, eles trabalham isso como a presença do sobrenatural, que se tu for pensar para um cachorro, talvez possa fazer algum sentido. Mas a verdade é que para mim, como humano assistindo, ele fez pouquíssimo sentido. Mas o grande problema é que como o filme vai ser assistido por humanos, ele acaba fazendo muito pouco sentido, além disso, tirado depois de espremer muito qualquer coisa que o filme tenha feito. Parece que existe uma forçação de barra para criar esse POV, para criar essa visão do cachorro. O filme tenta não mostrar o rosto dos humanos, mas para criar isso é muito forçado. O Todd ele tá sempre em posições extremamente não naturais para que a câmera que tá filmando de longe, não da visão do cachorro, não mostre o rosto dele. Eu sinto que aqui na criação desse filme existiu uma ideia e não se trabalhou uma história por trás dessa ideia, sabe? Existiu essa ideia de fazer um filme de terror, de sobrenatural, a partir do ponto de vista de um cachorro. Essa história é que faltou ela ser um pouco melhor construída, um pouco melhor trabalhada e um pouco melhor entrelaçada com o fato da gente estar vendo da visão de um cachorro. Se a intenção realmente era essa de tentar transmitir esses últimos momentos da vida do Todd através da visão do cachorro e ter essa estranheza, usar o sobrenatural para mostrar o não entendimento do Indy em relação a esse momento que o Todd estava passando, é muito tirar coisa que o filme não construiu. A própria história do lugar, dele ser amaldiçoado, do sobrenatural, do avô, da família, da relação com a irmã,
e do próprio Todd com o cachorro, ela é muito vaga, ela é muito jogada, sempre esperando que tu vá olhar a carinha bonita do cachorro na tela e vá gostar do filme. No fim, Bom Menino acaba não funcionando nem como um filme de terror, porque ele não é assustador o suficiente, nem como um filme de drama, porque a construção da relação do Todd e do que o próprio Todd está vivendo para que o cachorro sinta aquilo também não funciona. O filme insiste em não mostrar a cara do personagem e deixa qualquer relação que possa existir ali de carinho, de troca, muito fraca. E no fim só fica uma ideia que poderia ter dado certo, mas que não consegue sair do chão. Lembrando que o Bom Menino estreia nessa semana nos cinemas. Se você assistir, volta aqui e comenta com a gente sobre as suas expectativas, o que tu esperava desse cãozinho. O cachorro é bem fofo. A gente se vê numa próxima. Tchau, tchau.